Nuno Escondido, Recanto Escabelo 94, 27/11, Banda Céu e Cantos, com participação de André Renner. É sucesso, é na melhor. Vou colocar aqui. Aqui nesse cantinho aqui, ó. Completar esse pedacinho aqui. Ó. Já tá cortadinho também. Sobrando massa, eu boto na próxima massa. E tem uma popota aí. Olha o que o bichinho faz. Olha.